Olá pessoal, tudo bem com vocês? Chegamos para mais uma hora da história. O livro de hoje se chama Como Era Doce o Meu Rio, escrito por Ivaci Eiedo Oliveira e ilustrado por Tiago Lobo. Vamos lá. O rio vinha da nascente de uma fonte bem distante, como todos os outros rios, com uma diferença. Era o meu rio, o primeiro que conheci, o rio da minha infância. Suas águas límpidas desciam a colina, deslizando leve e preguiçosamente entre as pedras, como se brincassem num escorregador. Era o rio criança, rio menino, rio alegria, rio saúde. Pouco a pouco, à medida que corria, o rio ia recebendo as águas de outras fontes, todas claras e bem-vindas. Como amigos de jornada iam em frente, o rio e seus afluentes. Rio doce, doce rio. Seguindo as curvas e quedas que a natureza e o tempo traçaram, o rio corria, às vezes tranquilo e manso, às vezes rápido, ligeiro, mas sempre útil. Saciava a sede do trabalhador cansado, de aves, pássaros, animais selvagens ou domésticos, sem distinção, sem preconceito. O rio tinha peixes que nadavam livres até caírem numa rede ou se encantarem por uma isca aparentemente fácil. Assim, sustentava a vida que alimentava outras vidas. E os peixes subiam o rio para a desova na época da piracema, renovando o ciclo da vida. Mas o rio dava muito mais. À medida que corriam, suas águas desciam com mais força. Alguém teve a ideia de retê-las numa grande represa, uma usina hidrelétrica. Suas águas desciam ainda mais fortes pelas tubulações, fazendo girar as turbinas que geravam energia para mover indústrias, trazer prosperidade, adoçando e iluminando vidas. Rio doce, doce rio. Lá bem longe, em seu caminho, havia uma pequena cidade, e o rio grande, adulto, lhe dava água, peixes, alegria e vida. Tudo inocente e puro, como as suas águas. Um dia, alguém ficou tão encantado que afirmou seu nome Rio Doce. Uma ponte corria sobre o rio e o rio sobre a ponte. A vida, as pessoas e os carros corriam sobre a ponte. A gente só ria, bebia da fonte, atravessava a ponte e sorria. Brincava na água e afogava as mágoas da infância. Sem nada para pensar, era só fingir nadar e nada perturbava nossa inocência. Meninos como o rio Preguiça, víamos a vida correr sem pressa, no rio doce, doce rio. E as águas corriam como a vida, enquanto o mundo corria sobre a ponte, ignorando a fonte e a alegria e a vida que corriam sob a ponte. O tempo passava. A gente se alimentava do rio e, em nossa imaginação sem limites, sonhava viagens sem conta. Éramos piratas sem rumo, sem barco e sem vela. A gente se divertia e crescia, era feliz e nem percebia. E depois disso tudo, o rio já não era o mesmo. Ao passar pela cidade, em troca da água, recebia esgoto. Pela alegria que trazia, a vida que dava, devolviam-lhe restos, lixo, tudo que era rejeitado ou descartável. Plásticos, pneus velhos, latas. Um dia, alguém viu até um sofá atirado ao rio. E as pessoas ainda reclamavam: quanta poluição! Como fede esse rio! Já não é o doce rio doce, doce amargo. E lá se ia o rio, triste, seguindo seu rumo, parecia não ser mais o mesmo. Mas entre uma cidade e outra, como que num milagre recebia novos afluentes, reagia e se renovava, até chegar a outra cidade, onde tudo se repetia. Plásticos, móveis velhos,
pneus usados e até animais mortos. Poluição, poluição, só poluição. Já não é o doce o meu rio doce. Maltratado, enegrecido e envelhecido, quase sem vida, o rio já nem chorava e nem tinha como protestar. Suas águas corriam como lágrimas espessas, mas a sua tristeza era sufocada. Até uma tempestade era bem-vinda, pois trazia a chance de afogar as mágoas, a poluição e o mau hálito. Quem mudou? Foi o rio ou fomos nós? O rio não se polui sozinho. Por estranho que pareça, é a gente que polui rios, córregos e até o mar. Constrói indústrias e lança nos cursos d'água tudo que sobra ou não presta. Destrói as matas ciliares e provoca o desassoreamento nas margens. Assim, as águas são insuficientes na seca e sobram quando há muita chuva, provocando alagamento e inundações. E os mais prejudicados são os sem teto e sem chance que vivem em pequenas e grandes cidades às margens de rios e córregos que eram doces, hoje doces amargos. De cidade em cidade, de poluição em poluição, aproveitando pequenas quedas em sua longa viagem, o rio se apressava e corria mais rápido. Parecia ter pressa de chegar a algum lugar. Talvez o mar. E o mar, imenso, o recebia em seus braços enormes, com a alegria de quem recebe um filho ausente. Parecia entender todas as dores do rio. E ali ele chorava as suas águas e se derramava na imensidão do tudo, se desmanchava, se diluía, se envolvia, onde perecia e parecia nada. E eu, que já não sou mais criança, ainda guardo a lembrança do rio, rio alegria, rio menino, e de tanto maltratarem a vida que nele havia. Ao lembrar do rio já não sou rio, é o doce amargo ou amargo doce. É a saudade doída do doce tão doce, meu doce rio, hoje doce amargo. Que saudade do rio menino que me viu crescer, da alegria e da inocência do menino eu. Então, em sonho, me vejo um gigante, um super-homem com superpoderes, transformando num passe de mágica a vida do meu rio, do nosso rio, do rio doce, doce rio, doce, somente doce, doce mel. Então, pessoal, essa era a história de hoje. Espero que vocês tenham gostado, que a gente aprenda a não poluir, a cuidar, colocar o lixo no lugar correto, para que a gente possa ter rios doces por muito tempo. Um grande beijo para vocês, fiquem com Deus e até a próxima.